Você convidou alguém com a tua revelação? Convi. Cara, sério. Aham. O problema lá, o convívio é muito bom, mas muita dívida. Muita pode dívida. Ir, ô Roberto. pode ir, quem é você? Ô Igor, boa tarde. Como que você está vendo aí mais uma semana, né? Agora com o Rodrigo tendo um pouco mais de dias para esse jogo. E se você concorda que o Atlético vai ter que fazer, quem sabe, o jogo do ano para sair com o título, para derrotar um rival que está invicto até aqui na temporada? Boa tarde. Então, a gente conseguiu colocar na partida em 2 dias o que o Rodrigo passou para a gente. Então, com essa semana cheia, é claro que a gente vai conseguir mostrar muito mais. O curioso e engraçado, você falou, ele assumiu em 2 dias, já deu um esquema diferente, a aplicação tática. Agora tem uma semana com um trabalho bem melhor, é claro, né? Para a gente se conhecer mais também, né? Não só essas partes táticas, técnicas que ele passa para a gente, mas também para a gente bater um papo melhor. Então, claro que a semana cheia ajuda bastante. Igor, a pergunta da massa aqui, através da hashtag A Massa Pergunta, Renata Rezende, ela pergunta se, além do trabalho físico e treinos, qual que é a preparação psicológica que vocês fazem? Se tem algum ritual pessoal que você gosta de seguir para manter o equilíbrio e contornar a pressão numa partida como o clássico na final de sábado? Boa tarde, né, Renata. A gente tem um trabalho com a Michelle, né, toda semana ela faz o trabalho dela com a gente. E durante os jogos, normalmente cada um tem o seu ritual, né? Eu, particularmente, gosto de ficar escutando a minha música no meu canto. É uma coisa que eu gosto de fazer, que me concentra. Então, essa é uma coisa do meu ritual que eu faço sempre. Ô Igor, você já jogou ali com o Hever, sendo a sua dupla sempre. No clássico do primeiro jogo, o Hever fora, jogou o Léo Silva. São dois jogadores experientes. Independentemente ali de quem joga, né, o Hever ainda está se recuperando. Como que você vê a dupla de zaga com o jogador mais experiente do seu lado, que são esses dois? Cara, os dois são excepcionais. Os caras, como você disse, experientes e ótimos jogadores. Tem histórias aqui no Galo, então... sempre tentando me ajudar ali dentro do campo, fora também, dando conselhos, dicas. Então isso aí só tem a acrescentar para o Galo. O Cruzeiro fez prevalecer o mando do primeiro jogo, Mineirão. O Atlético, dentro do regulamento, do estatuto, o mando é dele. O torcedor chia daqui, chia dali, mas de qualquer maneira o Atlético fez prevalecer o mando, né, pela campanha que fez, né? Acho que isso... A melhor coisa é só a gente trabalhar a semana, focar no, na final, que com a vitória a gente sai campeão. Igor, você também foi muito elogiado nos dois clássicos que você disputou, né? O primeiro até foi escolhido pela massa, recebeu o troféu aqui da gente. Eu queria saber se você tem algum gosto especial pelo clássico, um sangue a mais no olho. Ah, claro que clássico sempre é muito emocionante pra gente, a gente se empolga muito mais, né? Isso eu trago desde sempre, desde quando eu comecei a jogar, sempre me saio bem nos clássicos. Então espero ajudar muito o Atlético em clássico. Igor, o clássico é um jogo pegado, de tensão exacerbada. Você especialmente, como é que você se prepara para jogos desse tipo? E como é que você tem percebido aí o grupo de um modo geral, nesse momento mais emocional do jogo, que um detalhe pode definir muita coisa? Não é só o clássico, como é uma final, né? Então... mexe muita coisa, é título, é as duas torcidas, então é o clássico, né? Então todo mundo fica bastante emotivo então para conseguir o título. Como que você está aí nessa semana trabalhando psicologicamente, porque pode ser o seu primeiro título pelo Atlético, chegou agora, né, no início do ano, e no momento que o Atlético teve de turbulência, pode um título, quem sabe, dar um rumo melhor para o time na sequência? É totalmente focado, né? Semana muito importante. Vem falando que ano passado eu consegui um estadual no Rio, Carioca, e esse ano eu estou em busca de conquistar o Mineiro, então tudo pode mudar, né? Essa confusão que teve toda, mas com o título com certeza as coisas vão virar e vai ficar tudo bem e a gente ainda vai conseguir a classificação na Libertadores. O assunto, não só na final do Mineiro, mas de muitas finais, foi o VAR, né, no fim de semana. E você foi protagonista daquele lance lá, que acabou com o árbitro, não voltou, né, para o primeiro tempo, último lance. O Cruzeiro agora está reclamando, não quer o VAR no Independência, pediu em outro local. Como você está vendo o VAR
chegaria aí para ser uma solução, mas ele está criando mais polêmica às vezes. É, não queria nem comentar sobre isso, porque é uma coisa que vem para ajudar, né? E mesmo assim está acontecendo erros. É complicado porque no lance foi um lance duvidoso, porque eu caio na área, não é um lance que o cara me puxa e eu fico em pé normal, que a gente reclama. É um lance duvidoso que eu acho, no meu ver, acho que de todo mundo, o árbitro deveria ter chamado o VAR. Nós tivemos uma palestra sobre o VAR, a gente não está tipo, sem saber de nada, a gente sabe o que o VAR representa, o que a gente pode pedir o VAR, a gente pode chamar o árbitro para reclamar, né, falar com ele. Então eu sabia que ele tinha me segurado porque eu estava inteiro na bola e não consegui chegar, e eu logo quando eu caio no chão eu levanto já pedindo, e ele nem esperou a bola passar no meio do campo, entendeu? Então a gente ficou sabendo na palestra que seria o árbitro deveria acabar a partida e perguntar ao VAR se não tivesse acontecido algum lance duvidoso, perguntar se ele poderia acabar o jogo. E nesse lance não aconteceu isso. Ele acabou logo o jogo, quando a bola sai, o Dedé cabeceia, tenta chutar ainda o Luan, e aí a bola espirra e ele acaba o jogo ali mesmo, no campo do adversário. Então eu não entendi muito bem porque ele terminou rápido, não sei se ele, né, ficou com dúvida ali do lance e prefiro terminar logo. Mas claro que isso aí interferiu no placar. Mas, cara, não gosto de ficar julgando aqui a arbitragem nem nada, até porque eu respeito muito eles, converso muito com eles no campo, se vocês verem, sempre estou falando com eles, mas em tom de respeito. Sei que eles podem errar, porque até a gente erra também dentro de campo, então todo mundo está sujeito a errar, mas se tem o VAR para ajudar, eu acho que ele deveria ter pedido ajuda naquele lance. Igor, sobre a volta à Independência, muita gente acredita que o estádio realmente ele é uma força a mais para o time, para o clube. Por lá foram muitas vitórias importantes, viradas históricas, enfim, há uma construção de histórico muito importante naquele estádio. Para você é diferente realmente, é um estádio que pode levar o Atlético ao título, independentemente disso o Atlético tem que mudar a postura. O que você entende dessa mudança estratégica da diretoria trocando o estádio? Eu particularmente prefiro o Independência também, por ser um estádio menor até, para virar aquele caldeirão que vira. Não vai todo mundo, claro que não vai a quantidade que no Mineirão, porque não dá, mas eu acho que lá o Atlético tem uma força maior, a torcida vai e faz um barulho incrível lá, então isso aí eu tenho certeza que a diretoria escolheu, porque eles sabem disso e com certeza vai dar certo. Oi?
Você acha que tem que ser a principal partida do ano até aqui? Como você vê esse jogo, a expectativa toda de vocês, jogadores, depois da primeira partida da final, agora para decidir no outro? Bom, boa tarde. Principal, acho que sim, porque é decisão, né? Então, até agora, realmente é nosso principal jogo. Mas, cara, acho que a gente tem que ir com a mesma pegada do primeiro jogo da final. A equipe se portou muito bem. Tivemos grandes chances de fazer mais gols. Mas, consequência do jogo lá, né, por alguns lances de arbitragem, acabou atrapalhando um pouco. Mas o foco tem que ser o mesmo. Nessa semana a gente tem um pouquinho mais de tempo para trabalhar com o Rodrigo, para pegar também um pouquinho mais do estilo de jogo dele, para ir mais preparado para esse jogo. Mas temos totais condições de reverter o placar lá e ser campeão. Você fez a colocação exata, né? O Rodrigo assumiu em 24 horas, teve que fazer mudança, o Atlético veio de um resultado altamente negativo, caída de treinador, assumindo o Rodrigo, enfim, foi pouco tempo para dar aquela preparação. Agora, uma semana cheia, uma semana inteira, a coisa melhora, né? No aspecto tático, por exemplo. Com certeza, a gente tem que ter um pouquinho mais de tempo para entender, né, o que ele quer, as propostas dele. Então, essa semana, né, vai ser muito importante até a final para ajustarmos tudo que ele quer, tudo que ele entende, para conseguirmos propor o nosso jogo dentro de campo para buscar a vitória. Guga, você e o Igor Rabelo, que falou agora há pouco, foram as duas principais contratações, principais talvez não, mas as mais caras contratações do Atlético para essa temporada. De certa forma, essa final, caso vocês sejam campeões, é o início de um retorno que vocês podem dar para o clube, não só financeiro pelo título, mas também de títulos e qualidade dentro de campo? Cara, a gente veio para cá com o intuito de dar títulos e, enfim, para o Atlético, dar felicidade para o Atlético, né? Então, com certeza, se Deus quiser, formos campeões, é um objetivo inicial que vai ser concluído. Eu vim para cá com o pensamento de ganhar todos os títulos, né? Então, tem que trabalhar muito para isso. A gente tem trabalhado forte para isso e temos a oportunidade já no sábado de dar uma resposta pro clube. Guga, geralmente o clássico é um jogo muito tenso, é um jogo cercado de outros detalhes além da parte técnica e tática. Emocionalmente, Guga, como é que você avalia o seu momento e o momento do time do Atlético para essa decisão? Não, estamos bem, estamos focados, confiantes, que é o mais importante. Como eu falei, a gente tem que trabalhar direitinho essa semana, conversar bem com o treinador, com o Rodrigo, para entender, né, o propósito dele, estudar bem, né, esse nosso primeiro jogo, para ver onde erramos, onde acertamos, onde podemos, né, melhorar para esse segundo jogo, para estarmos mais inteiros, né, estarmos mais, né, compactos para fazer um bom jogo e conquistar o título. O Guga, esse jogo agora o Atlético precisa atacar, né? Diferente do primeiro que ficou ali, a gente viu até um pouquinho mais na marcação. Como é que vai ser a postura do time na final para poder vencer o jogo e vencer uma equipe que está invicta, né? Ainda não perdeu? A dificuldade dessa missão. Não, o primeiro jogo, eu acho que a gente não foi com o intuito de se defender, não. Claro, quando a gente joga com uma vantagem, óbvio que a gente não vai se expor tanto, né? Mas tivemos várias chances de fazer gols no primeiro jogo, criamos bastante. Só que jogo da altura, que é um clássico desse, acho que nenhuma das equipes vai se expor em qualquer circunstância, tendo ou não tendo a vantagem. É continuar o foco. Para a gente conquistar esse jogo, esse título. A gente sabe que a vantagem ainda não tá tão difícil. Qualquer vitória simples dá o título para nós. Então, ir bem tranquilo, bem focado, confiante, como a gente está, para as coisas darem certo e sair de lá com o título.
Guga, pode ser o seu primeiro título com a camisa do Galo. Queria saber o que te motiva para conquistar esse título com o Galo. Como eu falei no meu primeiro jogo da final, né, que eu reuni o grupo, eu falei que é minha primeira final no profissional. Então a motivação tá muito além, porque a gente sabe que para a vida toda, as primeiras vezes que marcam, assim, né? Toda a primeira vez que a gente consegue lembrar, enfim, e essa é a minha primeira final, e eu falei para eles que a minha primeira vez eu quero lembrar levantando a taça. Então, estou muito motivado, querendo muito esse título para nessa minha primeira final lembrar eu sendo campeão. O Guga, você faz parte até de um contraponto da equipe do Atlético, né, em relação à idade. Tem muitos jogadores experientes aí. O caso do Léo Silva, que não sei se vai estar nessa partida, mas o Vitor, o Ricardo Oliveira. É, pensando nisso, você acha que essa maturidade do time, apesar de não ter aparecido boas apresentações nos últimos jogos, tem que ser colocado em campo mais do que nunca para conter questões como ansiedade, como respeitar a questão tática, até porque o Cruzeiro gosta muito de time que joga se abrindo, né? Um time mais reativo. Você acha que é o exato momento de aparecer essa maturidade para ajudar em campo? Sim, essa maturidade ajuda em questões de ansiedade, de orientar para nós mais jovens ter um pouquinho mais de consciência dentro do jogo, né? Mas questões táticas, acho que isso fica mais na parte do Rodrigo. Ele, como eu falei, essa semana ele vai poder trabalhar com mais calma, tem um pouquinho mais de tempo, então isso vai nos ajudar muito, até para nos ajustarmos à maneira que ele gosta de que possamos jogar. Então, acho que a questão de idade vai influenciar mais na questão de experiência de grandes jogos, né? Eles que a gente já sabe que já tiveram várias oportunidades de disputar finais. Então, essa experiência que eles possam passar para nós é que possa controlar essa ansiedade. Mas a parte tática, a gente sabe que isso é mais em relação ao Rodrigo, que ele possa passar essa semana o máximo de experiência e conceito de jogo dele para ajustarmos e fazer bom jogo no sábado. Independência, faz diferença? A gente sabe que lá é Caldeirão, quando o Atlético joga lá, a torcida, né, tem um gás a mais lá dentro. A gente sabe que lá fica um caldeirão, então é um pouco diferente do Mineirão, isso todo mundo sabe. Então, que a gente possa fazer a diferença, que a torcida possa fazer sim essa diferença lá dentro, porque quando eles estão motivados também, a gente sabe que ajuda muito dentro de campo, é uma força a mais. Então, que sábado eles possam incendiar o jogo.